Gostou? Você é o que dirigia? Eu já tava morta. O tio Henrique é doido? Tá tremendo. É massa ou não é? Certeza. Já tá enchendo o terceiro, você viu, direto. Você é doido. Tô segurando muito, né? Ele é mais garrado. Oi, BH. Oi. Tudo bem? Dá um oi pro canal do Bocão. Oi, canal do Bocão. O cara é doido, não é? Cabeça ruim. De Arthur, os meninos, tio Gui, é uai. Bota, tio, bota só. Olha, esse é o Ciro, velho, inscrito no canal. Acelera, tio, acelera, tio. Tá nervoso! Eu tô filmando, tio! Às vezes agora é a hora do homem. Ô, tio, você é inscrito no canal, e aí? Ó, que eu comecei a gravar, você parou? Hã? Gravou depois. Valeu! Aí, rapaziada, ó, bora ajeitar pra finalizar o videozinho do Ômega. É, galera, agradecer a cada um que viu o videozinho aí. Ó, os irmãos, como é o Zé? O vídeo anterior foi nós entregando o carro do Gustavinho, tá no evento Cavalo de Pau. E tá aí o carrão de vocês aí, ó. Galera, dia 26 é meu aniversário. Dia 24 é Loteria Federal. É no sábado ou na quarta que tem. Se nós conseguir finalizar até quarta do dia 24, o resultado já vai ser dia 24. Então não deixa pra última hora pra participar, porque essa nave pode ser sua. Falou, turma. Então acredita que eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil.
Brasil. Na maior promoção, que é essa de 30 números, sai 3,30 cada número aí, ó. Link na descrição do vídeo. Se liga. Olha aí o carrão de vocês aí. Ficando de noite. Vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Tem novidade aí no próximo vídeo. Já gravei. Tem barulheira do Capanema. Fechou, turma? Essa bicicleta tá me dando trabalho. Tá, então, carrão de vocês. Só ganha quem participa e acredita que esse aqui pode ser seu. E eu vou entregar em qualquer lugar do Brasil pra vocês. Galera, esse caminhão fiz no mel pra vocês. Pintei chassi, pintei os paralamas da cor original. O caminhão tem roda de alumínio, capinha de cubo, tanques de alumínio, ponteira da descarga de alumínio, adesivão terbocão, antena, suspensão A, eixo de ônibus e todo forrado à interna, hein? Tô trancado aqui. Todo forrado à interna. Olha pra vocês verem. E o top desse caminhão, galera, tá meio sujo ali os trem ali, ó. O top desse caminhão, além do painel dele ser o mais zero do que eu já tive até hoje, é a caixa de 6 marchas. Fechou, turma? Então é isso aí. Clica no link, participa e acredita que essa aqui pode ser sua. E até as escadinhas, galera. Até as escadinhas. Eu comprei de inox. Foi 900 e poucos reais só essas escadinhas aí, ó. Comprei na DR3 acessórios lá no sul. Fechou? Então tá aí. É o preço do óleo. Então tá aí. Tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Pai do céu abençoe vocês aí. Acredita que esse aqui pode ser seu. Até o próximo vídeo, então. Vocês vão ver a modernagem.